Voltamos ao programa Plano de Negócios. Estou entrevistando André Friedheim. Ele é vice-presidente da ABF, Associação Brasileira de Franchising, e master franqueador do Café do Ponto e da Casa Pilão. Ele é sócio da Francap, empresa de consultoria e gestão da rede de franquias e varejo. Nosso convidado especial, Celestino Daniele, sócio da Sky Group Decisões de Impacto. Eu quero entrar no tema, André, se tá ok com você, sobre investimento. Então, vamos imaginar aquela loja, aquele dono que tem 10 lojas de perfumaria, acabei de pensar nisso, ele já tem 10 lojas de franquia, e ele fala, poxa, eu estou capitalizado, só que eu não consigo mais sozinho tocar a 11ª loja, pô, eu quero crescer, quero dominar o mercado, quero abrir mais 50, 100 lojas. Vamos entender assim, destrinchar quais são os investimentos que ele precisa, como ele precisa se estruturar. Porque uma coisa é você ter uma rede de 10 lojas. Outra coisa é você ter um negócio de e ser um franqueador, correto? Sim, correto. São atividades absolutamente distintas. Tá? Eu gosto de falar, assim, só para a gente tentar resumir, definir. Você adota. A gente tem duas variáveis, que é capital e gestão. Então, uma empresa ela se torna franqueadora se ela não tem acesso a capital ou tem dificuldades de capital, ou se ela não consegue fazer a gestão de vários pontos de venda, imaginando que o Brasil é um país continental, como a gente já falou. Então, se eu não tenho grana, talvez eu consiga acessar dinheiro de terceiros, aí eu gosto de brincar, que é um grande IPO, só que é um IPO que vem com gestão. Porque eu acesso o dinheiro do Daniel, ele vai montar a franquia, só que ele que vai gerir a franquia, não é um dinheiro que eu pego para mim e eu vou gerir. Tá? Então, eu faço esse tipo de trabalho. Então, eu busco capital. Agora, se eu tenho capital, mas não tenho gestão, não consigo gerir a contento as minhas operações, de repente, fora do meu QG, fora da cidade onde eu estou, tal, a franquia também é uma excelente estratégia de atuação. Para você se tornar um franqueador, geralmente você tem que fazer um estudo de franqueabilidade, entender se o seu negócio é franqueável ou não e em que condições eu posso montar uma franquia. Qual que é a taxa, qual que é o meu plano de expansão, quais são os aspectos legais, tributários, mercadológicos, operacionais que vão impactar nessa minha franquia. No final, será que quando eu montar uma franquia, eu estou conseguindo transferir para esse franqueado o meu DNA, o meu know-how, ele vai conseguir operar dentro das minhas premissas? Se isso for verdade e financeiramente isso fechar a conta, beleza, eu tenho um negócio para se tornar franqueável. Depois disso, eu tenho que partir para uma formatação. Tem lei. O franchising tem a lei 8955/94, de 1994, que a gente está até passando por uma revisão agora. Então, você tem que oferecer uma circular de oferta. Então, na segunda fase, você vai desenvolver junto com o advogado uma circular de oferta, o contrato de franquia. Algumas franqueadoras têm até pré-contratos de franquia. Você tem que desenvolver os manuais. Você precisa desenvolver os programas de treinamento que vão capacitar o franqueado na operação do dia a dia. Então, eu preciso formatar a minha franquia, desenvolver qual que é meu plano mercadológico de captação de franqueados, como que eu apresento a minha franquia a um franqueado, a um shopping center. Então, tem todo um trabalho de formatar esse negócio. E depois, eu vou partir para a efetiva captação, seleção de franqueados e a gestão da rede. Vamos entrar nessa parte de seleção de candidatos? Já são quantos franqueadores tem hoje no Brasil? Hoje são 2.800. Eu estou competindo com 2.800 empresas que já estão no mercado e que já sabem encontrar franqueadores, correto? Perfeito. E então, então como eu posso montar uma estratégia aqui para ser atraente, para ser interessante, para alguém me dar bola? Porque eu já começo, é como se eu começasse, meu time já começasse e levou 4 cartões vermelhos, né? Porque os outros já estão muito mais jogando. Na frente, já estão jogando, são mais profissionais. Então, existe aqui inovação, inteligência ou tem um processo? Eu acho que é um conjunto de coisas. Primeira coisa, financeiramente o seu negócio precisa parar de pé.
Antigamente, a franquia era um second business, a franquia era um segundo negócio. Eu estava mais preocupado em dar alguma ocupação para alguém do que efetivamente ter a franquia como um negócio. Com a ascensão desses multifranqueados, com a profissionalização do setor, todo mundo está buscando hoje retorno. Qual que é o maior retorno, qual que é a maior atratividade para o capital investido? Então, assim, se eu não tenho um negócio que financeiramente para de pé dentro daquele parâmetro de 24 a 36 meses, eu não tenho nenhuma franquia. Então, eu já parto do pressuposto que eu preciso ter isso para ter um negócio atraente. Obviamente, eu preciso atuar num mercado que esteja em ascensão e não em declínio. Tá? Eu preciso atuar num mercado que não seja modal, que não seja uma moda. E a gente viu vários negócios agora. Sorvete. Iogurtes e brigaderias. Abre e fecha numa temporada. Porque atua na moda. Atua, é modal. Ela não tem uma perenidade. Ela não tem um reason why, né, para existir durante muito tempo. A paleteria, né? Quer dizer, depois você vai ver sorvete grande, um sorvete difícil. Você come uma vez para experimentar e, de repente, você não tem um apelo. Então, assim, eu preciso avaliar o cenário como um todo para ver se eu posso ser franqueador. E, obviamente, eu tenho concorrente. Qualquer franqueador, quando você vai numa feira de franquias, que a gente estava falando lá no primeiro bloco, aquele cara que entrou ali, ele vai olhar na feira 400 oportunidades de franquia diferentes, de salão de cabeleireiro à oficina mecânica. Só que ele está procurando atratividade de grana. Mas além do... Uma resposta é que se você está procurando um franqueado, você vai na feira da ABF e lá a ABF, com essa estrutura, vai trazer 60 mil pessoas. Mas além disso, como posso fazer o franqueado me achar? Aí a gente tem websites específicos de como franquia. Um portal do portais, o próprio portal da BF, que é o portal mais visitado, a gente tem anúncios, então você pode anunciar. Você tem que usar estratégias de assessoria de imprensa, você tem que usar Google AdWords, você tem que fazer feiras, não só aqui em São Paulo, mas feiras regionais. A gente tem feira no Rio, a gente tem vários eventos ao longo do ano em várias cidades. Você precisa anunciar no seu próprio ponto de venda que você é um franqueador, na sua embalagem, que você vende franquias. Então, e buscar também esses multifranqueados que eu falei, porque às vezes esses multifranqueados estão esperando grandes oportunidades, eles gostam de entrar no começo, porque daí eles já fecham um território maior. Então, tem uma série de atividades em paralelo que você precisa fazer para encontrar o teu franqueado. Mas tudo isso, se sua marca for boa, tiver sido registrada no INPI, você tem um negócio que fecha financeiramente, você tem uma estrutura interna para servir esse franqueado, para atender esse franqueado. Aí o negócio começa a ficar bacana. Muito bacana. Céu, alguma pergunta, alguma dúvida? Sim. Em relação ao apoio, ABF, além de feiras, né, e portal, existe algum treinamento, alguma coisa? A gente tem diversos cursos, na verdade, na ABF. Desde para aquele cara que está interessado em se tornar um franqueado, que é o Entendendo Franchising, a gente vai falar sobre o básico do franchising. E a gente também tem os PCFs, que são programas avançados para franqueadores, para empresas que querem se tornar franqueadoras ou empresas que já são franqueadoras e vão lá aprender novas técnicas e novos conceitos. Além disso, a ABF tem, junto com a FIA, que é a Fundação Instituto de Administração da USP, um MBA em Franchising. Então, a gente também forma muitos profissionais já num curso de MBA da USP. A gente acha que já está na décima ou na décima primeira turma, formando profissionais, instruindo pessoas sobre o franchising. Porque, como eu falei, o franchising você tem que falar sobre tudo. Não é de uma área específica. Você tem que falar de finanças, tem que falar de legislação, você tem que falar de RH, de distribuição, de marketing. É um conjunto de coisas. Quando a gente falou sobre os serviços que o franqueador tem que dar, eu gostei muito do exemplo do futebol, né, botar ele no meio, etc. A gente comentou sobre sistemas. Sistemas hoje já devem ser patronizados, né? Você falou que tem que investir em sistemas, mas
É o quê? Comprar um SAP, um Oracle? Não, não chega a ser nisso. Mas, na verdade, como o franqueador, de uma certa forma, ele vai conversar, vai captar dados, até para fazer análises, para entender o DRE de um franqueado, para poder dar sugestões, ele vai ter que capturar muitos dados e vai ter que trabalhar com um BI, por exemplo, um Business Intelligence. Então, teoricamente, ele tem que investir na sua retaguarda para poder captar dados, analisar dados, fazer um grande BI. Esse tipo de investimento é importante. Também tem um investimento em algum software de ERP, algum software, porque ele vai ter que agora gerenciar um banco de candidatos para vender franquias. Então, ele tem que se estruturar também internamente para poder ser um franqueador na parte de sistemas. Se a gente pega uma loja, seja de comida, ou seja material de escritório, você tem alguma recomendação para o franqueador? Olha, esse software é robusto, ele é confiável, já tem muitas pessoas na associação que usaram e gostavam. Existe alguma recomendação? Porque são tantos os RPs que tem no mercado, você deve ter uns 200, 300, fala, pô, de onde tem uma coisa que a BF fala, poxa, tem muita experiência nessa área, vai nessa direção, olha esses dois, três, tenta reduzir um pouquinho as possibilidades. Não é papel da BF fazer esse tipo de recomendação. Isso, geralmente as empresas contratam consultores específicos para fazer isso. A BF ela tem vários associados que são do segmento de informática. Como eu falei, a gente também tem fornecedores do sistema, mas a gente não faz esse tipo de recomendação. Aí sim, consultores fazem isso e, obviamente, eu gosto de falar que na BF a gente vive numa grande comunidade. Por mais que todo mundo ali é concorrente na busca de um franqueado, está todo mundo ali querendo que o franchising cresça, se estabeleça, porque aí todo mundo sai ganhando. Então, estar dentro da BF e trocar informações com outros franqueadores, etc., eu acho que é o que vale. Então, vou refazer a pergunta, tá? Vamos lá. Já que a primeira eu não consegui a resposta, eu vou refazer a pergunta. Quais são os critérios que você olharia num sistema para falar esse é bom para um franqueador? Olha, eu acho que é track record de mercado. Quais são os franqueadores que você já tem? Quais os franqueadores que vocês atendem hoje? Eu acho que é um atendimento nacional, porque quando eu falo em franquia, eu estou falando que eu vou do Oiapoque ao Chuí. Então, será que essa empresa de software me dá esse atendimento? Que o meu franqueado lá no Nordeste ou no Norte vai ter que ter um atendimento legal? E o nível de investimento dessas empresas em inovação. Como que essas empresas buscam inovações, tecnologias novas, etc. Tá? E, obviamente, eu tenho que avaliar custo. Tá? Porque eu preciso fazer com que a conta se feche lá para o meu franqueado na ponta, que vai instalar o frente de caixa e algumas coisas de retaguarda, e tem que fazer com que essa conta feche para mim, franqueador. Então, tem todo um custo de implantação de sistema, treinamento, tudo isso tem que caber na minha conta de retorno sobre capital. E a mesma pergunta sobre o consultor. Você falou muito, poxa, todo o processo de virar franqueador passa por um consultor. Deveria passar. Que faz, que já fez, que conhece. E quais são os critérios para eu saber que eu não estou caindo num charlatão, que eu vou, o cara, na verdade, não é tão bom como... Olha, eu acho que talvez usaria os mesmos critérios que a gente falou das empresas, track record, quem são os teus clientes, conversa com os clientes que esse consultor já atendeu. Mas o fato desse consultor ser um associado da ABF, eu acho que já é um ponto positivo. Porque esse cara está fazendo... Porque quando ele é associado, ele é o grande fomentador de novos associados para a ABF. E a gente verifica uma série de... A gente vai ver o contrato, a circular de oferta. Existe uma comissão de ética que avalia se aquela empresa está fazendo as boas práticas do franchising. Então, o fato desse consultor ser um associado da ABF, e depois eu vou avaliar track record, conversar com os clientes que já eles atenderam, e visitar fisicamente esse consultor para ver se ele tem estrutura ou se ele simplesmente vai vender e depois não vai entregar, ou se ele vai colocar um estagiário para fazer o serviço, que é um serviço hiper estratégico. Quando a gente fala em franchising, a gente fala em expansão, a gente fala em crescimento. É estratégia, não é um serviço... Você vai mexer com a empresa como um todo. Como a gente falou, além de eu cuidar das minhas lojas próprias, eu vou ter duas empresas diferentes.
Uma de cuidar lojas próprias, de gerir lojas, e outra de cuidar de franqueados, que é uma prestadora de serviços. Então, eu preciso entender se tudo isso o consultor de uma certa forma consegue entregar para o seu cliente. Alguma pergunta, Céu? Eu quero fazer uma pergunta, saindo um pouquinho de franquias aqui, para a gente finalizar nosso terceiro e último bloco. Você está na ABF há quantos anos? Eu, 11 para 12. O Brasil é um país que, se você entende a estrutura de mercado dele, você vê que as associações em geral têm uma função muito importante na sociedade. Muitas vezes o indivíduo não vê isso, mas o que movimenta muito, né? Você tem a ABF, mas aí você tem as federações têm as suas associações, etc. E elas têm uma função muito importante de trabalhar frente a Brasília em vários aspectos, etc. Agora, olhando uma pessoa que quer criar não uma franquia, mas uma associação, qual o segredo de fazer uma boa associação que seja sustentável, que cresça, que dê certo, que possa representar a sua área? Vamos pegar só um exemplo hipotético aqui para poder trabalhar isso. Então, por exemplo, a questão de concorrência desleal que a gente falou. É um problema gravíssimo no Brasil, né? A gente entrevista aqui mais ou menos 100 empresas por ano, né? E a gente vê, sempre que a gente traz um empresário, e sempre ele fala como isso dói nele, que ele quer ser correto, mas ele tem que concorrer com alguém que não está jogando nas regras do jogo. Então vamos dizer que a gente gostaria de fazer uma associação nesse sentido. Quais seriam suas indicações de alguém que tem tanta experiência nessa área? Cara, eu acho que assim, é uma pergunta difícil essa. Eu não fui o fundador, eu entrei já na diretoria. Mas eu acho que assim, você tem um estatuto, você tem regra. Primeiro você entender qual que é o objetivo da associação. E a gente tem isso muito claro. Quando eu falo para você que a ABF não indica empresas de software, porque a gente não é uma empresa de consultoria, a gente não indica, a gente não é remunerado por isso. A gente quer promover um determinado segmento de negócio que a gente acredita, e a gente já tem histórico nos Estados Unidos, em outros lugares, que funciona, que ele é benéfico para o franqueador e ele é benéfico para o franqueado. Então, assim, quando a gente parte de um pressuposto que a gente está querendo representar um segmento de mercado ou um conjunto de empresas que tem um objetivo claro e comum, com ética, com transparência, etc., já é um belo começo. Eu acho que aquilo que eu falei para você, que a gente coloca toda a diretoria, a gente tem eleições abertas, todo mundo pode se inscrever, todo mundo pode participar, a gente convida as empresas a participarem da nossa associação. A gente é uma associação plural, então eu não posso ser só a associação dos fabricantes ou só a associação do... Se não vira... Como vocês gerem todos esses conflitos que tem? Porque por isso que isso é interessante, esse debate que é interessante, porque a gente também quer ouvir. O franqueador sempre parece que ele é o forte, mas na verdade é o franqueado que está lá no dia a dia da ponta. Então a gente faz questão que o franqueado venha para a associação, fale dos seus problemas, das suas dores. E a gente, como franqueador, eu também sou franqueador, eu estou meio que no misto, mas a gente tem que ouvir. Não adianta a gente fazer uma associação de um único interesse. Eu acho que esse é o grande aprendizado que a gente tem da ABF. É uma associação plural, onde todo mundo participa, onde todo mundo dá a sua opinião, e a gente consegue então construir um franchising mais forte. A gente tem realmente uma representatividade muito grande em Brasília, que a gente foi construindo ao longo do tempo, e faz com que a gente defenda os interesses de todas as partes do sistema. Obviamente, como a gente é muito horizontalizado na questão de segmentos muito distintos, às vezes eu posso ter uma demanda específica por um segmento, aí eu junto aqueles franqueados daquele segmento. Então teve uma demanda agora específica da área de educação, então eu convoco aqueles franqueados, a gente monta um comitê de educação, aqueles franqueadores, etc., e aí a gente vai discutir especificamente aquele ponto e vai tentar representar esses franqueadores da área de educação em Brasília para discutir aquele ponto. Então, eu acho que uma associação ela é feita de empresas fortes,
uma ética, transparência, um objetivo comum, e um regulamento e um estatuto que seja bom para os associados, que permita com que todos eles participem do negócio. Muito bacana. E como as pessoas fazem para se inscrever para a feira? A feira, na verdade, a gente tem uma bilheteria. Ou as pessoas são convidadas pelos franqueadores, a gente distribui alguns convites para quem são os expositores, ou então pode ir lá no Center Norte, e lá a gente tem uma bilheteria super... A gente até faz questão de cobrar, porque é uma feira de negócios, não é uma feira para pegar brinde. Tá? Eu quero que a pessoa que entre na feira esteja com vontade de conversar, de entender, de falar. Então, por isso que a gente cobra ingresso. Até uma forma de eu selecionar. Porque eu quero que vá lá dentro para que os meus franqueadores que estão ali expondo tenham realmente contatos bem feitos. Muito bacana. Gostaria de agradecer a Celestina que teve no nosso programa e no nosso estúdio. André, muito obrigado por ter vindo ao nosso estúdio. A vocês, ouvintes, que querem enviar perguntas para o André, vocês podem escrever para produção.planodenegocios@megabrasil.com.br. Nós estaremos muito felizes de trazer aqui de volta para responder as suas perguntas. A todos, muito obrigado e até semana que vem. Termina aqui Plano de Negócios, o programa que reúne empresários, executivos e especialistas em diferentes áreas de atuação em torno de debates sobre temas que impactam empresas e negócios. A apresentação do economista e especialista em recuperação e reestruturação de empresas, Daniel Schneider. Plano de Negócios é veiculado todas as terças, às 3 da tarde, com reapresentações às quintas, às 9 da manhã e aos sábados, às 8 da noite, aqui, na sua Rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação.